também voltei com a garra toda, voltei com tudo. Fiz aí um clipe para vocês curtirem um pouquinho mais da Madonna, porém com algumas exceções, claro. 15 anos, a coreografia, né? Tudo improvisado, não tinha como repetir novamente tudo igual. Então eu resolvi inovar. 2021, né, gente? E 44 anos é muita diferença. Se fosse algo que eu tivesse coreografado, treinado bonitinho, com certeza hoje a minha cabeça não tinha esquecido e eu ia saber fazer todos os movimentos. Mas foi algo espontâneo. Naquele dia o amor era tanto, a energia era tanta que assim, eu me joguei. E hoje, para fazer igual, é complicado. Eu tentei, gente. Juro que eu tentei. 100 mil vezes. Minha filha quase me matou. Mas consegui fazer algo assim legal, né? Mais moderno. Mostrando um pouco para vocês de como está as coisas hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Pretendo fazer muito mais. Espero que vocês comentem, compartilhem. Lu está de volta com muito mais. Isso é só o começo. Isso foi só para dar um gás, para mostrar para vocês que eu não desisti. Muito obrigado para aqueles também que me chamaram a atenção, me deu um puxãozinho de orelha, porque eu estava quase desanimando. Mas aí depois que eu li todos os comentários, eu falei, não, não vou deixar eles na mão. Então, aproveitem esse clipe, comentem, curtam, divulguem. Quem sabe logo logo Lu estará aí realizando maiores sonhos da vida, né? E juntamente com vocês, claro, não posso me esquecer de vocês, que afinal de contas, só estou aqui onde estou por conta de vocês, tá? Quero agradecer a todos, um grande beijo, se divirtam com esse clipe e até uma próxima. Lu tá de volta.